Galera, o K-Drop tá com uma promoção muito especial. Se você vir aqui dentro do site e utilizar o código promocional DNXCSGO, você vai estar ganhando automaticamente quase 5 reais para você estar abrindo caixas. E se caso você vir cá e adicionar fundos, utilizando o cupom DNXCSGO, vários métodos de pagamento muito fácil para você estar depositando, você vai ganhar 5% de bônus e ainda vai participar dos sorteios exclusivos aqui do canal. Só preencher o formulário que tá aqui na descrição, incluindo facas. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera, tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom galera, no vídeo de hoje estou aqui pra trazer um vídeo muito interessante, que vai ser ensinando você que é prata, que é uma patente mais baixa. Até, vamos pôr aí, as dicas que eu vou passar aqui vão servir tanto para um prata, tanto para um ouro, um AK, um xerife, mais ou menos por essa patente aí, certo? Então galera, vamos fazer o seguinte, antes de começar esse vídeo, eu vou fazer o sorteio dessa MP9 KD alimentar, beleza rapaziada? É só pra você participar, é muito simples, é só você deixar o like aí no vídeo, se inscrever no canal, se caso você não tiver inscrito, beleza rapaziada? Você deixa o like aí, se inscreve no canal, comenta o nome, é MP9 cadeia e um número de 1 a 150. Quando bater 150 likes, vai ser sorteado aí pra um dos caras aí dos comentários, beleza rapaziada? Então vamos lá então galera, hoje a gente vai passar algumas dicas pra vocês, e não tem nada melhor como esse mapa CS Hub. Pra você que é prata, galera, o que que acontece? Pra você que é uma patente mais baixa, alguns mapas hoje pode te ajudar bastante a você estar evoluindo dentro do CSGO. No caso, eu não vou só mostrar esse mapa, como vou mostrar algumas outras dicas pra vocês, tá? Galera, como vocês podem ver, rapaziada, antes de começar esse vídeo, eu queria falar pra vocês, né, pra quem tá achando que esse vídeo aqui é tipo de uma pessoa iniciante, não é, tá, rapaziada? Apesar que vocês devem ter visto aqui. Galera, eu já peguei global em ambas partes do competitivo, eu já peguei level 20 GC, tá? Então, tipo assim, o que eu tô passando pra vocês é um conhecimento claro e óbvio, tá? Aqui eu parei de jogar CS um pouco porque, né, não sei por que eu parei. Ó, rapaziada, vocês que é iniciante no CSGO, tem muita gente que joga Full HD, igual tá aqui, ó. Full HD é complicado, família. Vocês têm que jogar o seguinte, mano. Vocês têm que jogar o seguinte. Em resoluções esticadas. Inclusive, o DN fez uma resolução aqui esticada, que é 720x720. Uma das resoluções mais brabas do CSGO. Foi o DN que inventou, DN trouxe da gringa. E não vem falar que tem outro que inventou, não, porque não tem. Foi o DN que trouxe pra galera 720x720, tá? Não vem com essa... Mano, o DN matou, foi 50 bonecos com essa resolução, velho. Essa é a realidade. Galera, a resolução boa é a resolução que te agrada. No caso, a que me agrada é essa aqui. Tenha uma boa resolução, tá? Deixa eu carregar aqui. Tem uma boa resolução dentro do CS, que é um passo importantíssimo para você estar desenvolvendo dentro do CSGO. 4x3, os bonecos ficam mais gordos. Então, automaticamente, você fica melhor. Entendeu? Você enxerga... Olha aqui. Olha o tamanho desses caras aqui agora, velho. Tá gordaço, entendeu? Tá gordaço. Que é isso aqui? É o que eu tô... Olha que doideira. Tem meu nome ali. Eu vou deixar o link desse mapa aqui na descrição para vocês, beleza, rapaziada? Para vocês fazerem... Para vocês estar entrando aí. Para vocês estar treinando suas gameplay aí. Deixa eu colocar aqui. Bot, underline... Kiki. Não quero esses bots aqui não, só tira esses bots. Galera, o que que acontece? Eu vou deixar esse mapa aqui pra vocês. Tem uma boa resolução, que no caso, pra mim, essa é a melhor resolução, entendeu? E o que mais? Você precisa ter uma boa mira. Você ter uma boa mira é o passo essencial. Outra coisa, mano, você tem que deixar o seu CS todo configurado da maneira correta pra você jogar bem, certo? Você estando com a resolução boa, você estando com a mira boa, só disso você tá assim, você já tá tranquilo. Entendeu? E agora uma coisa mais importante ainda é sobre sensibilidade. Você precisa ter uma sensibilidade boa. Como que você consegue uma sensibilidade boa? É só você clicar aqui, ó, no card, tá? Não, pera, pra cá. Aqui, ó. O card vai aparecer lá naquele canto lá. Eu vou mostrar pra vocês um videozinho ensinando a como tá tendo uma sensibilidade perfeita. Esse vídeo é um pouco antigo, mas eu vou tentar trazer um mais atualizado pros senhores, tá bom? Isso é com o tempo, não posso ficar falando o dia que eu vou trazer, porque eu não sei, mas brevemente vai sair no canal. Esse mapa aqui vai estar na descrição pra vocês, pra quê? Pra vocês entenderem o seguinte, galera, esse mapa aqui é um mapa de muito treino, entendeu? Você vai treinar a sua mira. Você tem que ser um bom jogador dentro do CS... Pra você ser um bom jogador dentro do CSGO, você precisa fazer bastante treino. Você precisa ser um bom jogador, certo? E aqui nesse mapa você pode treinar pre-fire, corridas, entendeu? Arm up, que é pra você treinar sua mira, movimento, quer ver? Eu vou mostrar o movimento pra vocês, rapaziada, quer ver, ó? Pera aí, não foi não? Aí, ah, tá, clicou no movimento, tem o B-Up, tem o KZ e o Surf. O Surf eu acho que não ajuda em quase nada, não. Vamos pro B-Up, também não ajuda em quase nada, tá, rapaziada? Deixa eu ver se tá com alto B-Up aqui. Tá com alto B-Up. Alto B-Up é o seguinte, você aperta o espaço, ó, você vai treinar, ele já vai pulando sozinho, você tem que segurar o B-Up, tá vendo, ó? Segura e vai, ó. Tá vendo, ó? E ele vai indo, ó. E ele vai indo, ó.
Por aí vai. Só que o DNA é uma maravilha também, né, nesse B-Hub. E eu tô com o mouse errado, aí sim eu fico bom demais no CS. E sensibilidade tá só o ouro também, né? Entendeu, né, rapaziada? Aqui você vai treinar a sua movimentação. E também tem o Rush, tá? Não, peraí, Rush não. Tem o KZ. O KZ eu acho que é melhor pra você treinar a sua movimentação, tá, rapaziada? Porque o KZ é o seguinte, ó. Você vem pra esse lado aqui do mapa e você vai treinar, tipo assim, as passagens. No caso aqui é pra você vir pra cá. Ó, passei pra cá. Depois pra cá. Aí depois você vai treinar. Vim pra cá. Mano, não tô com acessibilidade pesada. Tá complicando minha vida, velho. A acessibilidade não é essa mesmo. Vocês podem estar vendo aí que eu tô sofrendo aqui pra arrastar. Depois eu vou consertar. Por isso que eu falo pra vocês que tem que ter uma acessibilidade ideal pra você não ficar fazendo tanta cagada. Ó, basicamente esse mapa é isso, ó. Esse mapa você pode treinar isso aqui. Você treinou isso aqui, galera, antes do jogo, coisa do tipo assim, você já tá muito melhor, tá, rapaziada? Aqui você vai ter que subir com o Ctrl, tá? Ó, subiu, tá vendo? É tudo jeito de você... É tudo você que vai... Ó, mano, a acessibilidade tá pesando, velho. Mas foi, deu certo, passou. Tá muito pesado minha acessibilidade. Acessibilidade pesada e ainda tô passando o mapa aqui, ó. Tranquilo, por quê? Você vai pegando conhecimento. Então, galera, os seus treinos vai basear nisso, entendeu? Vocês vão ter que treinar a fazer isso aqui de uma maneira fácil, entendeu? E por aí vai, rapaziada, e por aí vai. Vocês vão ter que treinar esse pique aqui. E depois, outro treino que eu vou passar pros senhores é aqui, ó, quer ver, ó. Cadê? Não é Prefire não, véi. Prefire não, tem um negócio aqui, ó. Spray, você vai treinar spray. Aí os caras aparecem aqui, né. Deixa eu tirar esse volume desse jogo, senão vai ficar ruim pra vocês. 0.0, aqui, ó. Bom dia, ó, rapaziada. Ó, aí você vai, ó. E vai treinando, tá ligado, rapaziada, ó. Aí você tem, mano, você só pode sair desse vídeo, dessa... De tudo, quando do jogo, quando você estiver acertando só HS, mano. Aí você, pro jogo, afinal, você pode sair só quando você estiver assim, ó, nessa pegada, com a mira solta. Eu tô com a mira pesada aqui. Eu tô com a mira pesadíssima aqui. E a acessibilidade, não preciso nem falar. Não preciso nem falar, né? A acessibilidade tá horrorosa. Mas mesmo assim, eu consigo atingir uma boa gameplay, entendeu, rapaziada? Então, galera, ó, treina isso aqui, entendeu? Deixa o like aí, se inscreve no canal. Se vocês evoluírem em qualquer coisa, comenta aqui abaixo, tá ligado? Se inscreve aí no canal, participa dos sorteios. Todos os dias tem vídeos aqui no canal, galera. E essa é a realidade. E eu vou ficando por aqui, um grande abraço, valeu, falou e fui!